Olá, meus queridos amigos, meus seguidores. Estou aqui gravando mais um vídeo aqui na minha casa. Quero mostrar para vocês. Hoje o rapaz está cortando umas lenhas ali. Aquele cortou uma árvore e a gente está aproveitando a lenha, né, para botar no fogão, nosso fogãozinho. Tá? Então, gente, eu vou mostrar para vocês alguma coisinha aqui da minha casa. Que depois da que deu essas enchentes aí, aqui alagou bastante aqui nos fundos da minha casa. Então essas árvores, esses canteiros aqui, ó, o que tinha plantado aqui, morreu tudo, né? Então ficou só essas terras. Assim, eu tive que botar mais umas carroças de areia do mar mesmo, né? Então é o seguinte, ó, aqui foram, a primeira leva foi 20 carroças, né? E mesmo assim não deu, veio outra chuvarada e encheu isso aqui, né? Então eu vim pra cá, vim pedir pra colocar mais foram acho que 4 ou 5 carroças, né? Então ficou melhor. Aqui eu abri aqui um corredor aqui, que eu chamo aqui a faixa de Gaza, né? Eu deixei umas telas lá, que às vezes umas galinhas fogem daqui e vêm pra cá, então botei lá pra encurralar elas e pegar elas aqui. Mas isso aqui tá, ela só tá encostada ali. Isso aí eu vou tirar, isso aqui eu vou deixar pro meu cachorro correr, andar e voltar, né? Passar por aqui, ó. Pra proteger um pouco minhas cachorrinhas, né? Aqui tem uma goiaba, já tá meia. Ó, os passarinhos já estão comendo ela. Vou apanhar ela. Tem mais goiabas ali, bastante. Eu apanho quase que diariamente. Essa aqui é daquela goiaba amarela. É muito saborosa, sabe? Eu gosto dessa aí. Ai, aqui eu queria mostrar pra vocês. Eu estou fazendo uma hortinha, uma mini horta aqui, ó. Aqui tem todo tipo, tem pimentão verde e aquele vermelho aqui. E ali tem uma pimenta, daquelas bem ardidas, aquelas pequenininhas, não sei o nome. E aqui alguns temperinhos. Aqui eu vou plantar alface, nesse espaço, pequeno espaço aqui. Ó. E então ali, ó, ali tem bastante frutas, umas maduras, depois eu vou apanhar. E eu quero mostrar para vocês aqui uma jabuticaba. Olha aqui, tá? A jabuticaba aqui tá sozinha, solitária, nasceu aqui, tá, né? Que ela dá 3, 4 vezes ao ano. Jabuticaba. Tá? Então, ali tem mais. As frutas estão sendo comidas, os passarinhos. É. Mas tudo bem, deixa eles comerem, né? Então, eu meus pés, os meus coqueiros, são grandes, né? Os pés de bananeira, urucum. E aqui nasceu esse pezinho aqui de banana, ó. Esse é um pé de banana anã, que dá bem baixinha. Mas o cacho dela vem até aqui o chão. Não sei por que essa aqui deu bem pequenininha, ó.
Mal dá para enxergar. Aqui tem outro pezinho de coqueiro, ó. Tá bem grande. Eu trouxe para aquele bem pequenininho, ó. O tamanho que ele já está. É? E aqui tem vários pés de bananeiras. É? Essa aqui é daquelas baixinhas também. Né? Então o rapaz está cortando lenha. Aqui tem mais lenhas aqui que ele vai cortar, né? Então eu vou... poder me preparar, né? Que depois vai começar a vir mais chuva. Então a gente tem que se preparar. Ter as lenhas guardadas, né? E aqui o gengibre. Eu tinha cortado, mas tem bastante. Ali tem bastante batata, assim, ó. Muitas. Mas isso para quem tem pressão alta, não é muito boa, né? Então aqui tem o carrinho do rapaz que veio aqui, que tá cortando. E eu vou fazer... eu vou botar o pé de... terminar de montar hoje ou amanhã o meu fogão a lenha. Vou mostrar para vocês como é que está aí. Então aqui, ó, tá uma bagunça, tá? Agora eu quero ver se aqui vai ficar o fogão. E aqui essa laje aqui eu não posso botar sozinho, então aproveitar que o rapaz tá cortando a lenha aqui, ele me ajuda a botar no lugar. E aqui vai sobrar mais espaço aqui, ó. É, minha cozinha tá bagunçada, mas é uma boa causa, né? Olha, e as cuias. E aqui minhas cuias também. Então, minha coleção. Tem. Tá, manda. A barriga não tinha, vai ter que semana lá, contar lá pra ver. Ah, tem uns cachorrinhos. É? Tem umas pegadinhas ali. Que legal. Ela paga um monte de internet aí, tem que usar. Né? Claro, tem que usar. Tem. Sai, Shakira.